Cara, vou jogar a última aqui mesmo, ó. Lá vai. Lá vai. É a TNT da Torque. A última, é. Tadinha. Nada. O que a gente faz? Voltamos lá. Volta. Pra cima. É o jeito, daí a gente faz TNT e pega as coisas que a gente precisa pra fazer a mineradora, cara. Vamos fazer a famosa cavada pra cima? Não, é a gente fazer a famosa escada pra cima. Escada pra cima. Vamos. Cara, eu acho que eu vou tomar uma poção primeiro, peraí. Ah, é boa, mandou bem. É, mandou bem. Aproveitar e fazer o backup. Cara, e... é. Vamos fazer aqui a famosa escada pra cima. Eita, lá. Eita, já começou. Já começou. Caramba. Eita, que susto. Aí é lava, agora é lava. Ui. Sami. Oxi, tá meio complicado por aqui, mano. Tô ouvindo até o barulho. É o mar de lava aqui em cima, mano. Será? Vamos ficar pra esse lado. Aham. Ah, cara. Pô, aí é brabo, hein? Tem mais nenhum lá pra mim, cavalo. Aí, cuidado aí, ó. Boa. Vamos fazer o seguinte. Ah. Bebe a poção, a gente nada na lava. É uma boa, né? Já tá com poção mesmo? Tem quantos minutos de poção? 8 minutos. Onde é que eu vejo mesmo? É no... Tá, se você quer aparecer, levar um bote pra cima dela, já dá pra ver. Abre inventário, abre inventário. Tá. Leva um bote pra cima dela. 6 minutos. Não, 8. Tá, eu tô com 6 agora, porque já usamos há 2 minutos. Ah, tu já usou. É porque eu não bebi ainda. Vamos subir? Vamos subir. Aqui. Ui, aqui é um mar de lava mesmo, hein, mano. Acho que a gente deve pegar elitra, cara. Vamos pegar elitra. Não, melhor não, sair, né, daqui. Não, elitra, pô. Mas... Ó, já cheguei aqui. Tô chegando já. Mas então, pô. Você tá com elitra? Peraí. Já vou sair aqui da lava. Vou botar a elitra agora. Eu tô sem elitra. É por isso que não tá falando. Agora vai. Uhul! Salve, mundo! Caramba! Tá já? Olha, Lucas! Ah. Olha, mano, se você vir ali, você vai ver o quão doido ele é. Não, caramba, o de trás, o de trás, o do azul, tá ligado? Que a gente tava. Volta. Tá. Olha o que, mano. Nossa, gigantesco, mano. Aham. Uhum. Caraca, mano, é gigantesco, velho. Caramba, velho, que doideira. Nossa, essa cachoeira aqui, velho. Nossa, nem fala. Tá, deixa, vamos pousar aqui, Lucas. Pousa aqui. Ó, a gente tem que ir pra essa coordenada, que a gente tá no chat aí. E a gente tem 2, 38 menos 37. A gente tá nessa coordenada. Tá. Deixa eu me localizar. A gente tem que aumentar esses dois. Então é para... Não é para... A gente tem que ir pra esse lado. Não, tem que... Não, é pra esse lado. Beleza. Daí, uhum. Ó. Não, é só a gente ir reto pra cá. Só que aqui tá com um buracão do caramba. Vamos pra cá. Vamos dar uma voada? Ou andando? Voado. Vamos fazer a fumaça voada no Nether. Chama! Chama! Aí aqui, parou? Não. Eita, pera. Bati aqui. Tô vivo. Morri. Meu Deus. Morri. Quase morri também. Meu Deus do céu. Claro. Deixa eu comer um... Eu fiquei com... Mano. O coração. Foi tenso ali, mano. Você é doido. Mas, mano, olha isso aqui, velho. Olha esse mar. Você é doido. Famoso mar de lava. Você é bom pra tomar um banho quentinho. Chama. Tamo perto, cara. Chama. Boa. Mas, tipo, muito perto mesmo. Pera. Vou pousar. Tô de boa. Tô na volta aqui na lavinha. Pousar aqui em cima. Uhum. Deu uma beijadinha aqui na pedra. Ah, um dia a gente tem que vir pra cá, mano. Segue aqui. Pera aí, deixa eu ver. Aonde? Tá aqui. Ui! Aqui, o porta! Aqui, Lucas, um dos portais quebrados! Ah, boa. Pera aí. Vamos fazer, pô! Chegamos! Chama! A gente chegou, mas isso aqui é um dos portais quebrados, Lucas. Mas, tipo assim, eles ficam espalhados, não foi a gente que fez, né? Aham. Uhum. Que pega da hora, mano. Viviana. Boa. E a gente pega aqui do baú também. E... Nice. Pronto.
Isso, aí agora a gente pega aqui, ó, a bola de fogo. Vou pegar essas picaretas de ouro também, porque... Relógio também pega? Eita, caramba. Pronto. Vamos? Caraca, moleque, vai. Ou você quer ir pro nosso portal de verdade? Bom, ah, já que a gente fez esse, vamos dar uma olhada nesse primeiro, né? Vamos ver o que tem aqui, então. Vamos ver onde é que vai sair. Olha, ele veio pra... Mano! Pera. Thiago, a gente tá mil blocos. Não. Pera! Se eu não me engano, aqui é perto do oceano. Não, do templo oceânico. Ou não. Cara, acho que vou dar uma voada pra ver o que é. Não é perto do oceano. Vamos ver? Okay. Deixa eu dar uma olhada. Tem uma ilha aqui. Um navio aqui. Opa, vamos ver então o que tem nele. A gente já não olhou ele, né? É, pois é. Opa! Olhamos não. Tem coisa aqui. Tem coisa aí? Coisa boa? É, eu peguei. Tem esmeralda de bom e ferro. Mas tá ótimo. Ferro não tem baú no tesouro, né? Mas ferro também já é fácil pra nós. Vamos subir? Vamos voltar pro outro lado, né? Tô vendo se tem mais alguma coisa pro outro lado aqui, mas não tem nada. A gente tá muito longe de casa aqui, mano. Tem outro baúzinho aqui. Vê aí o que tem. Tem um relógio. E mapa do tesouro. Vamos fora? Vamos, pô. Peguei ele aqui. Tá, deixa eu ver uma pita aqui. Ele vai também deixar o mapa pra download, hein? Pera aí. Como é que eu... Não dá pra aproximar ele, né? Como assim? Ah, tá. Porque eu tô com o totem na mão, por isso. Cara, a gente tá perto, sabia? Do Sério? Tesouro. Aham. Uhum. Deixa eu ver. Vou jogar pra você aqui. Posso ver? Vai. Valeu. Caramba, é aqui, ó, nessa direção. É, vamos lá. É aqui, ó, pô, é aqui. É aqui? É aqui mesmo. Já? É aqui, ó. Cavar, é aqui, então? Cavar. Só que eu tô sem pá. Deixa eu pegar aqui a pá que eu já sei que eu tenho. Cadê? Acho que não é aqui, não, pera. Ó, siga no mapa. Pera aí. Tem um Enderman aqui. Achei! Achou? Hã? Aqui. Diamante, pai. E também tem um... No mar. Caramba, mano, coração do mar, pra que serve? Dá pra fazer umas coisinhas doidas aí, tá? Esmeralda também, velho, top. Aham. Voltar pra casa? Show. Vamos. Pra fazer o pouso ali agora, mano. É, vai ser tenso. Ah, consegui! Não. Ah! Ai, meu Deus! Cheguei. Caramba. Então, deixa eu fazer aqui as contas. A gente tem que ir um pouquinho pra cá. Chegamos! Caraca! Olha, esse aqui é o nosso? Aham. Uhum. Tá, Pen, vamos voltar pra casa. Olha o bastião, mano. A gente vai te explorar, bastião. Olá, minhas galinhas, meus gatos, meus cachorros. Nossa, meus golem, tá cheio de golem, mano. Meu Deus, tinha esquecido disso, que a gente tinha criado uma plantação de golem. Bom, galera, ó, vou fazer uma pergunta agora geral, tá? Pra quem assiste live e pra quem assiste vídeo. Qual série de Minecraft vocês gostariam de ver eu e o Hall fazendo? Nova, além dessa. Essa não vai acabar, tá? A gente tem várias coisas pra fazer ainda, depois que saiu a atualização a gente se empolgou mais. Mas eu tô pensando em meter outra série em conjunto com essa de Mine. Eu tava pensando em Pixelmon, mas eu queria saber a opinião de vocês também pra ver qual vai ser a próxima aventura de Hall e Luskas. Senhor Sticker e Senhor Mojang. Isso aí, mano. Comenta aí, pra gente saber. Tu tem alguma sugestão, Raul? Eu tenho aquela do Bingão do Luscão. Ah, vamos fazer, mano, vamos fazer. Mas é que isso é mais, meio que desafio, né? É. Pega aí, ô. Golem. Ah, meu Deus, Golem, você tá de sacanagem. O que foi? Passou um Creeper aqui do ladinho do Golem, o Golem deixou ele passar, mano. É, nem atacou. Eu acho que porque Creeper é um animal... explosivo, o Golem não mexe com ele. E Lucas, eu já tô pegando aqui os itens pra cara. Você já tá ligado, né? Do que eu quero. Ah, tá. Tu quer fazer a... O que que é mesmo? Mineradora de netherite, parceiro. Tá, o que que a gente vai precisar? É de slime e de bloco. Tá, beleza. Vamos pegar slime e bloco. Qual bloco? É o bloco de slime. Então vamos. Ah, o pior que é bem longinho, viu? Mas é de boa. Cara, olha pra mim aqui, sério. No fundo dos meus olhos. Cara, que eu tô eu pegando... E você... Temos Elytra, mano. Ah, é verdade, mano. Essa aqui é a coordenada, cara. Deixa eu me localizar. A gente tem que aumentar aqui. Então é pra esse lado. Não, é pra esse lado aqui. E agora, a gente tem que... Então é pra esse lado aqui. Tá. Vamos? Vamos. Tio. Iu. Iuhu. Vamos.